Então hoje eu vou ver como é que faz a limpeza do vidro da sua lareira, o vidro cerâmico. Podem ver aí como é que está o vidro bastante escuro. Vamos ver por dentro aqui, ó. Então a gente vai utilizar uma esponja e um produto especial para fazer a limpeza em vidro cerâmico. Só lembrando, utilizar sempre o lado amarelo da esponja, para não arranhar o vidro. Então vamos para a prática aí. Aplique na esponja o produto e aplique diretamente ao vidro. Espalhe todo o produto em todo o vidro. Com movimentos circulares, vai esfregando aqui que a sujeira vai flochando e vai saindo. Como vocês podem ver, é muito simples fazer a limpeza. Firma do lado de lá para mostrar aqui, ó. Já está bem limpinho. Então aí já está limpo o vidro, então a gente só vai pegar um paninho seco para fazer a limpeza final aí. Pode parar um pouquinho. Aí com papel toalha a gente pode limpar o finalzinho, tirar todo o excesso. Aí estamos com o vidro bem limpinho. Olha cá. E pronto para uso na nossa lareira.